Delícia! Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje, vamos de Devil May Cry 5 Special Edition, na versão aí de PlayStation 5, caras. Pela primeira vez, vamos estar jogando esse game com tamanha qualidade e postando também aqui no canal dessa forma, né? Nós já jogamos Devil May Cry 5 quando ele foi lançado, jogamos no PlayStation 4, fizemos a série completa aqui no canal, quero agradecer vocês que acompanharam na época, né? E agora a Capcom Brasil nos enviou, né, essa chave para poder testar Devil May Cry 5 Special Edition com todo o poder gráfico, né, que o PlayStation 5 tem a oferecer. Galera, eu não sei ainda se eu vou fazer uma série completa do jogo, porque já temos no canal, mas se vocês quiserem, fazemos com certeza, é meu maior prazer, tá ligado? Mas o que eu queria mesmo tá testando com vocês, não só, né, o gráfico tal, o ray tracing, esse lance todo do PlayStation 5, mas o Virgil, cara. O Virgil agora ele tá disponível e eu não joguei com ele ainda. Então eu tô muito curioso, tô muito ansioso também e quero testar com vocês. Lembrando desde já que eu não sou um jogador pró de Devil May Cry, então não espere ranking SSS aqui não, tá ligado? A gente vai mais curtir mesmo a qual é a do personagem e espero que dê bom, beleza? Já deixa o seu like, vem comigo e bora lá, vamos ver qual é que é. Virgil, aqui, beleza. Muito obrigado, viu, pessoal da Capcom aí, velho, por ter mandado essa chave pra mim. Como eu tô feliz pela oportunidade de poder conhecer, né, o personagem direto no PlayStation 5. Obrigado, gente. Obrigado mesmo de todo o meu coração. Just a little longer. Something? What is it? You hungry? Well, you're in luck, pal, because dude's ready. Kitty A always makes too much. Hope you like loud talkers, too, because got a pair of those upstairs. You see something you like? You a demon? Nero, the food's getting cold! Kitty A, get back inside now! Cara, monstro demais, monstro demais. Cara, que coisa mais linda, irmão. Que coisa mais linda. Velho, eu não sabia que tinha toda essa CG, toda essa introdução. Da hora. Da hora demais. Beleza, caras. Então tá aí. Nossa, que coisa mais linda, velho. Nem tô acreditando. Virgil, vou jogar pela primeira vez em Devil May Cry 5. Não lembro os comandos de quando eu joguei o game pela primeira vez, tá, pessoal? Vamos. Beleza. Ok. Ok. Beleza. Pulo. Ataque. Ok.
Ah. Garoto! Brabo! Tá, aqui eu posso trocar as armas. Beleza. Tá, os gatilhos então eu posso trocar. Ah, legal, legal, legal. Vamos com a Yamato normal. Cara, eu apertei um bang. O que eu apertei, cara? Eu apertei algum bang que eu... soltei o demônio. Tá, vamos lá. Beleza? Vamos lá, padrãozão. Como se fosse a primeira vez no jogo, né? Praticamente, eu acho que a gente vai fazer uma run do jogo completo, com algumas coisas sendo alteradas só. Presumo eu, né? Tá, R1. Tá. Pressione, ok. Espera aí, segura lá. Uou! Olha aí, cara. Na beleza, mano. Eu posso jogar ele pra cima e já aparecer aqui em cima. Tá, legal. Ah, aqui a gente vai lutar, então, ele contra ele, tá, ok. Caraca, irmão. Brabo. Tá, beleza. Aqui a gente sabe que não tinha que passar mesmo. Era padrão. Aí agora acho que começa pra valer, né?
Agora você pode acessar a tela personalizar no menu de missão enquanto joga com o Virgil. Use orbes vermelhos nela para comprar novos itens e talentos e expandir seu arsenal, tá? Então vamos dar uma olhada aqui na personalização. Isso é legal, hein? Quero. Com certeza eu quero isso. Nossa, vai ter muita coisa legal pra gente poder mexer com ele, meu. Ó, essas lâminas são legais, vai ajudar pra caramba. Tá, acho que é isso. Bora lá! Missão com Virgil, fase 1. Vamos ver o que a gente aprende. Mano, o personagem é muito gostoso, cara. É muito gostoso de jogar. Ele é apelão demais, tá ligado? É, então vamos lá. Pressione pra se mover, use essas técnicas. Ok. Trocar, desviar, ok. Get lost. É o dashzinho do cara, né? Maluco! Caraca, mano, que delícia! Vamos lá, vamos lá. Cara, que boneco apelão. Vixe, mano, que boneco apelão. Orbe verde, ok. Já era. Mano, morri. Tá vivo ainda? Tá. Beleza. Pera aí, eu tô me atrapalhando nos comandos, cara. Weak.
Pressione L1 pra cima. Ou, não, pressione L1 ou pra cima com a barra no nível 3, tá, beleza. O que acontece? Beleza, fechou. Pressione R1 e gire. Hã? Peraí. L1. Não entendi. Pressione R1. Cara, que louco! Ele encarna no V. Então vamos lá, cambada. É, da hora. Quase indo. Vaza. Aê! Yeah! Ah, tiramos um S aí, ó. Legal. Bora. É, com certeza agora a gente consegue pegar mais coisas. É. Caramba, que delícia. Maluco! Peraí, vamos ver se tem alguma da hora que eu ia mato antes. Legal. Cara, isso é muito louco. Brabo. Mano, vou pegar. E já vou pegar essa sequência aqui também. Estouro, bora. Velho, que coisa linda. Na moral. Ah, deixa eu ver uma coisa. É. Vamos lá. Opções. Ah, aqui não consegue mexer em gráfico, mas eu acho que. Eu acho que já estamos com ray tracing e tudo mais, né? Presumo eu. Cara, olha isso. Demais. Bom, vamos lá. Então agora a gente tem esse aqui. Ó. Vamos lá. É, eu acho que já tá ativo, mano. Tá. Isso, garoto. Yeah.
Mano, e a música dele, né, cara? É muito da hora. Olha essa música, velho. Nossa, moleque, que coisa linda, velho. Muito bom, muito bom. Pô, na melhor parte da música, parou, caramba. Ué, não dá pra pular não? Aê. Orbe dourado, uma pedra mágica dourada criada por um método secreto. Revive um guerreiro caído, beleza. E o jogo crasha, cara. Que delícia, que delícia. No meio da minha gravação, mano. Ah, não. Mano, nem sei o que foi aquilo. Eu jurava que tinha crashado, velho. Mas não é isso não. Show de bola, vambora. Nossa, juro que eu ia ficar muito triste. Nossa, eu nem precisava, mano. Gastei à toa. Cara, essa sequência. Lindo, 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 lindo. Vem, cambada. Olha isso, que delícia!
Legal. A ideia e a graça, né, do Devil May Cry sempre foi você ficar combinando os combos, velho. Mas a gente vai pegando o jeito, né? Pera aí. Eu lembro que aqui tinha um esquema, velho. Ah, não vou conseguir. Não vou ficar perdendo tempo agora, não. E o modo foto desse jogo? Será que melhorou, velho? Ô, louco! Vem cá, safado. Cara, o modo foto. Sobe, não? Acho que não mudou muito o modo foto dele, não. Aí, beleza, vambora. Beleza, os filhotinhos de Nighthawk. Cara, se eu não... Não, volta. Galera, eu vou fazer o seguinte. Eu tô encafifado, mano. Eu vou... sair da missão. Depois a gente vem de novo. Eu só quero ver um esquema aqui, meu. Ah, olha aí. Tá, então a gente tava certo, mano. Já tava no, na melhor qualidade possível. Vamos continuar. Eu queria ter certeza que a gente tava usando todos os recursos possíveis do PlayStation 5, cara. Principalmente a questão do Ray Tracing e tal.
Tem nada. Pressione L3. Se você estiver perdido, ok. Pô, cara, eu jogando esse game aqui, me bateu uma saudade do Razor, velho. De ver ele jogar, tá ligado? O cara era monstro. É monstro, né? Nesse tipo de jogo, velho. Razor, se você estiver por aí, que ele salve, mano. Tu manda bem pra caramba. Já era. Caras, nem sei se é aqui que eu tinha que ir. É pra cá. Então, vamos dar uma fuçada antes da gente sair. Só pra gente ter certeza que não tem mais nada pra gente fazer, tá ligado? A gente veio daqui. A gente subiu do outro lado. Mentira, nem foi. A gente veio pra cá. Beleza, então é isso aí. Na melhor parte da música, mano. Um fragmento mágico azul
De força vital cristalizada. Reúna 4 para criar um cristal. Legal. Mano, que delícia! Ai, que gostoso, velho. Tava morrendo de saudade desse jogo. Puta merda, cara. Oi! Caceta! Que isso, brother? Tá. Missões secretas. Conforme você avançar pelas missões, encontrará padrões especiais riscados em partes do ambiente, como paredes, tetos e chão. Aproxime do ponto do pilhagem. Então, ok, isso já. Tá, beleza, manos. Vamos lá. Aí. Bora. Delícia, vem. Beleza. Vai um tempo ainda, caras, pra treinar bastante, pegar o jeito do boneco. Pegar o jeito do jogo, né, na verdade. Faz muito tempo que eu não... Bom, desde que, desde que lançou, né? Que eu não jogo mais. E agora, mano, vai ser um vício isso aqui. Mais uma vez, Capcom, muito obrigado. Ah, aqui já é o boss, quase, se eu não me engano. Ah!
Beleza. Caramba, velho. Cara, eu acho que lá do outro lado tinha mais algumas coisas, se eu não me lembro. Se eu não me engano. Tem. Tá, como é que é isso aqui? Segura, mano. Pera aí. Legal. E se trocar? Não, não faz. Só cai a mato normal. Pô, legal isso, cara. Dá uma segurada aí, soltou. Pá. Legal. Vamos ver se eu consigo fazer na prática, né? A prática que o bicho pega, mano. Tá, ok. Aqui a gente vai poder... Vai fazer alguns upgrades antes de enfrentar o boss lá na frente. Cara, a gente tem bastante coisa, hein? Pera aí. A
aprender, pô. Aí. Quero tudo, cara. Tudo que eu puder pegar, tá ligado? Tá, ok. Pera aí. Ó, ó. Então, ó, o negócio é subir. Sacou? Um, dois, um. Um, dois, três. Ó, cara, muito louco. Eu posso continuar dando golpe rápido, ou eu posso dar essas duas sequências, parar e dar o terceiro, ó. Animal, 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 animal. É disso que eu tô falando, moleque. Bom demais. Ai, caraca, velho. Nossa, eu vou morrer, velho. Morri. Não, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Puta merda, sai. Corre, mano, corre. Deu ruim. Cá, safado. Corre, mano, corre! Sai, safado! Puta merda, mano! Deu ruim demais, cara. Fui na hora errada.
Sai, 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 sai! Já era! Aí! Caramba, velho! Como eu preciso treinar isso aqui? Como eu preciso treinar isso aqui, meu? Legal, legal demais, legal demais. Ah, tá bom ainda. Tá bom, mano, tá bom ainda. Pô, que delícia, cara. Que delícia jogar com esse boneco. Caramba. Galera, é isso aí. Nós vamos ficando por aqui. Um videozinho bem rápido, né? Só pra mostrar pra vocês como é que tá um pouquinho do gameplay do Virgil no PlayStation 5, no Devil May Cry 5 Special Edition, né? Peço perdão pra vocês que, tipo, vocês podem ver, vocês viram, né? Eu não sou um exímio jogador de Devil May Cry, tenho que treinar muito. Mas só pra ter uma ideia como é que tá, espero que tenham gostado. Deixem o seu like, comentem também. E nós vamos jogando, cara. Vamos indo até o final com o Virgil. E eu quero, de todo o meu coração, a companhia de vocês aqui comigo, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!